Luís Vaz de Camões. Os Lusíadas. Canto sexto. Não sabia em que modo festejasse o rei pagão os fortes navegantes, para que as amizades alcançasse do rei cristão, das gentes tão possantes. Pesa-lhe que tão longe o aposentasse das europeias terras abundantes, aventura que não no fez vizinho, donde Hércules ao mar abriu caminho. Com jogos, danças e outras alegrias, a segundo a polícia melindana, com usadas e ledas pescarias, com que alageia Antônio alegra e engana. Este famoso rei todos os dias festeja a companhia lusitana, com banquetes, manjares desusados, com frutas, aves, carnes e pescados. Mas vendo o capitão que se detinha, já mais do que devia, e o fresco vento o convida que parta e tome azinha, os pilotos da terra e mantimento, não se quer mais deter, que ainda tinha muito para cortar do sal sargento. Já do pagão benigno se despede, que a todos amizade longa pede. Pede-lhe mais que aquele porto seja, sempre com suas frotas visitado, que nenhum outro bem maior deseja, que dar a tais barões seu reino e estado, e que enquanto o seu corpo o espírito reja, estará de contínuo aparelhado, a pôr a vida e reino totalmente, por tão bom rei, por tão sublime gente. Outras palavras tais lhe respondia o capitão, o logo as velas dando. Para as terras da aurora se partia, que tanto tempo há já que vai buscando. No piloto que leva não havia falsidade, mas antes vai mostrando a navegação certa, e assim caminha, já mais seguro do que dantes vinha. As ondas navegavam do Oriente, já nos mares da Índia, e enxergavam os tálamos do sol, que nasce ardente. Já quase a seus desejos se acabavam, mas o mal de Tioneu, que na alma sente as venturas que então se aparelhavam, a gente lusitana delas dina, arde, morre, blasfema e desatina. Via estar todo o céu determinado de fazer de Lisboa nova Roma. Não no pode estorvar, que destinado está de outro poder que tudo doma. Do Olimpo desce enfim desesperado, novo remédio em terra busca e toma. Entra no úmido reino e vai-se à corte daquele a quem o mar caiu em sorte. No mais interno fundo das profundas cavernas altas, onde o mar se esconde, lá donde as ondas saem furibundas, quando às giras do vento o mar responde, Netuno mora, e moram as jucundas, Nereidas e outros deuses do mar, onde as águas campo deixam às cidades que habitam estas úmidas deidades. Descobre o fundo nunca descoberto, das areias ali de prata fina. Torres altas se vêem no campo aberto da transparente massa cristalina. Quando se chegam mais os olhos perto, tanto menos a vista determina se é cristal o que vê, se diamante, que assim se mostra claro e radiante. As portas de ouro fino e marchetadas do rico aljôfar que nas conchas nasce, de escultura formosa estão lavradas, na qual o irado Baco a vista passa, e vê primeiro em cores variadas do velho caos a tão confusa face. Vêem-se os 4 elementos transladados, em diversos ofícios ocupados. Ali sublime o fogo estava em cima, que em nenhuma matéria se sustinha. Daqui as coisas vivas sempre anima, depois que Prometeu furtado o tinha. Logo após ele leve-se sublima, o invisível ar, que mais azinha, tomou lugar e que nem por quente ou frio, algum deixa no mundo estar vazio. Estava a terra em montes revestida de verdes ervas e árvores floridas, dando pasto diverso e dando vida às alimárias nela produzidas. A clara forma ali estava esculpida das águas entre a terra desparzidas, de pescados criando vários modos, com seu humor mantendo os corpos todos. Noutra parte esculpida estava a guerra, que tiveram os deuses com os gigantes. Está Tifeu, debaixo da alta serra de Etna, que as flamas lança crepitantes. Esculpido se vê ferindo a terra Netuno, quando as gentes ignorantes dele o cavalo houveram e a primeira de Minerva pacífica oliveira.
Pouca tardança faz-lhe eu irado, na vista destas coisas, mas entrando, nos passos de Netuno que avisado, da vinda sua o estava já aguardando. As portas o recebe, acompanhado das ninfas que estão maravilhando, de ver que, cometendo tal caminho, entra no reino d'água o rei do vinho. Ó Netuno, lhe disse, não te espantes, de Baco nos teus reinos receberes, porque também com os grandes e possantes mostra a fortuna injusta seus poderes. Manda chamar os deuses do mar antes que fale mais, se ouvir-me mais quiseres. Verão da desventura grandes modos, ouçam todos o mal que toca a todos. Julgando já Netuno que seria estranho caso aquele, logo manda Tritão que chame os deuses da água fria, que o mar habitam de uma e de outra banda. Tritão, que de ser filho se gloria, do rei da Salácia veneranda, era mancebo grande, negro e feio, trombeta de seu pai e seu correio. Os cabelos da barba e os que descem, da cabeça nos ombros todos eram, uns limos prenhas d'água, e bem parecem que nunca brando pente conheceram. Nas pontas pendurados não falecem os negros micilhões que ali se geram. Na cabeça por gorra tinha posta uma muito grande casca de lagosta. O corpo nu e os membros genitais, por não ter ao nadar impedimento, mas porém de pequenos animais, do mar todos cobertos cento e cento, camarões e caranguejos e outros mais, que recebem de febe crescimento, ostras e camarões do musgo sujos, as costas com a casca aos caramujos. Na mão a grande concha retorcida que trazia, com força já tocava. A voz grande canora foi ouvida por todo o mar, que longe retumbava. Já toda a companhia apercebida dos deuses para os passos caminhava, do Deus que fez os muros de Dardânia, destruídos depois da grega insânia. Vinha o padre Oceano acompanhado dos filhos e das filhas que gerara. Vem Nereu, que com Dóris foi casado, que todo o mar de ninfas povoara. O profeta Proteu, deixando o gado marítimo passear pela água amara. Ali veio também, mas já sabia o que o padre Lieu no mar queria. Vinha por outra parte a linda esposa de Netuno, de celo e veste filha, grave e leda no gesto e tão formosa que se amansava ao mar de maravilha. Vestida uma camisa preciosa, trazia de delgada beatilha, que o corpo cristalino deixa ver-se, que tanto bem não é para esconder-se. Anfitrite, formosa como as flores, neste caso não quis que falecesse. O Delfim traz consigo que aos amores do rei lhe aconselhou que obedecesse. Com os olhos que de tudo são senhores, qualquer parecerá que o sol vencesse. Ambas vêm pela mão, igual partido, pois ambas são esposas de um marido. Aquela que das fúrias de Atamante fugindo veio a ter divino estado, consigo traz o filho, o belo infante, no número dos deuses relatado. Pela praia brincando vem diante, com as lindas conchinhas, que o salgado o mar sempre cria, e às vezes pela areia, no colo toma a bela panopeia. E o Deus que foi num tempo corpo humano, e por virtude da erva poderosa, foi convertido em peixe, e deste dano lhe resultou da idade gloriosa. Ainda vinha chorando o feio engano, que Circe tinha usado com a famosa Sila, que ele ama, desta sendo amado, que a mais obriga amor mal empregado. Já finalmente todos assentados na grande sala nobre e divinal, as deusas em riquíssimos estrados, os deuses em cadeiras de cristal. Foram todos do padre agasalhados, que com o tebano tinha assento igual. De fumos enche a casa a rica massa, que no mar nasce e Arábia em cheiro passa. Estando sossegados ao tumulto dos deuses e de seus recebimentos, começa a descobrir do peito oculto a causa o tioneu de seus tormentos. Um pouco carregando-se no vulto, dando mostra de grandes sentimentos, só por dar aos de luz o triste morte, com o ferro alheio fala desta sorte. Príncipe, que de juro senhoreias, de um polo ao outro polo o mar irado, tu, que as gentes da terra todas enfreias, que não passem o termo limitado, e tu, Padre Oceano, que rodeias o imundo universal e o tens cercado, e com o justo decreto assim permites que dentro vivam só de seus limites. E vós, deuses do mar, que não sofreis
injúria alguma em vosso reino grande, que com castigo igual vos não vingueis de quem quer que por ele corra e ande. Que descuido foi este em que viveis? Quem pode ser que tanto vos abrande os peitos com razão endurecidos contra os humanos fracos e atrevidos? Vistes que com grandíssima ousadia foram já cometer o céu supremo. Vistes aquela insana fantasia de tentarem o mar com vela e remo. Vistes, e ainda vemos cada dia, soberbas e insolências tais que temo que do mar e do céu em poucos anos venham deuses a ser e nós humanos. Vedes agora a fraca geração que de um vassalo meu o nome toma, com soberbo e altivo coração, a vós e a mim e o mundo todo doma. Vedes o vosso mar cortando vão, mais do que fez a gente alta de Roma. Vedes o vosso reino devassando, os vossos estatutos vão quebrando. Eu vi que contra os mínias que primeiro no vosso reino este caminho abriram. Bóreas injuriado e o companheiro Aquilo, e os outros todos resistiram. Pois se do ajuntamento aventureiro os ventos esta injúria assim sentiram, vós, a quem mais compete esta vingança, que esperais, porque a pontes em tardança? E não consinto, deuses, que cuideis, que por amor de vós do céu desci, nem da mágoa da injúria que sofreis, mas da que se me faz também a mim. Que aquelas grandes honras que sabeis, que no mundo ganhei quando venci as terras indianas do Oriente, todas vejo abatidas desta gente. Que o grande senhor e fados que destinam, como lhe bem parece o baixo mundo, famas moras que nunca determinam de dar a estes varões no mar profundo. Aqui vereis, ó deuses, como ensinam, o mal também a deuses, que, a segundo se vê, ninguém já tem menos valia que quem com mais razão valer devia. E por isso do Olimpo já fugi, buscando algum remédio a meus pesares, por ver o preço que no céu perdi, se por dita acharei nos vossos mares. Mais quis dizer, e não passou daqui, porque as lágrimas já correndo a pares, lhe saltaram dos olhos, com que logo se acendem as deidades de água e fogo. A ira com que súbito alterado o coração dos deuses foi num ponto, não sofreu mais conselho bem cuidado, nem dilação, nem outro algum desconto. Ao grande Eolo mandam já recado, da parte de Netuno, que sem conto solta as fúrias dos ventos repugnantes, que não haja no mar mais navegantes. Bem quisera primeiro ali Proteu dizer neste negócio o que sentia, e segundo o que a todos pareceu, era alguma profunda profecia. Porém tanto o tumulto se moveu, súbito na divina companhia, que Tétis indignada lhe bradou: Netuno sabe bem o que mandou. Já lá o soberbo Hipótades soltava do cárcere fechado os furiosos ventos, que com palavras animava contra os varões audazes e animosos. Súbito o céu sereno se alumbrava, que os ventos, mais que nunca impetuosos, começam novas forças a ir tomando, torres, montes e casas derribando. Enquanto este conselho se fazia, no fundo aquoso, a leda laça frota, com o vento sossegada prosseguia, pelo tranquilo mar, a longa rota. Era no tempo quando a luz do dia, do Eolo hemisfério está remota. Os do quarto da prima se deitavam, para o segundo os outros despertavam. Vencidos vêm do sono e mal despertos, bocejando a miúdo se encostavam, pelas antenas todos mal cobertos, contra os agudos ares que assopravam. Os olhos contra seu querer abertos, alas estragando, os membros estiravam. Remédios contra o sono buscar querem, histórias contam, casos mil referem. Com que melhor podemos, um dizia, este tempo passar que é tão pesado, senão com algum conto de alegria, com que nos deixe o sono carregado? Responde Leonardo, que trazia pensamentos de firme namorado. Que contos poderemos ter melhores para passar o tempo que de amores? Não é, disse Veloso, coisa justa tratar branduras em tanta aspereza, que o trabalho do mar que tanto custa não sofre amores nem delicadeza. Antes de guerra férvida e robusta a nossa história seja, pois dureza nossa vida há de ser, segundo entendo que o trabalho por vir me está dizendo. Consentem nisto todos e encomendam a Veloso que conte isto que aprova. Contarei, disse, sem que me repreendam, de contar cousa fabulosa ou nova. E porque os que me ouvirem daqui aprendam a fazer feitos grandes de alta prova,
Dos nascidos direi na nossa terra, e estes sejam os 12 de Inglaterra. No tempo que do reino a rédea leve, João, filho de Pedro, moderava, depois que sossegado e livre o teve do vizinho poder que o molestava, lá na grande Inglaterra, que da neve boreal sempre abunda, semeava a fera Irinis dura e macisânia, que lustre fosse a nossa Lusitânia. Entre as damas gentis da corte inglesa e nobres cortesãos, acaso um dia se levantou discórdia em ira acesa, ou foi opinião ou foi porfia. Os cortesãos, a quem tão pouco pesa soltar palavras graves de ousadia, dizem que provarão que honras e famas em tais damas não há para ser damas. E que se houver alguém com lança e espada que queira sustentar a parte sua, que eles, em campo raso ou estacada, lhe darão feia infâmia ou morte crua. A feminil fraqueza pouco usada, ou nunca a opróbios tais vendo-se nua, de forças naturais convenientes, socorro pede a amigos e parentes. Mas como fossem grandes e possantes, no reino os inimigos não se atrevem, nem parentes nem férvidos amantes, a sustentar as damas, como devem, com lágrimas formosas e bastantes, a fazer que em socorro os deuses levem, de todo o céu, por rostos de alabastro, se vão todas ao duque de Alencastro. Era este inglês potente e militara com os portugueses já contra Castela, onde as forças magnânimas provara dos companheiros e benigna estrela. Não menos nesta terra experimentara namorados afeitos, quando nela a filha viu que tanto o peito doma do forte rei que por mulher a toma. Este, que socorrer-lhe não queria, por não causar discórdias intestinas, lhe diz que o direito pretendia do reino lá das terras iberinas. Nos lusitanos via tanta ousadia, tanto primor e partes tão divinas, que eles sós poderiam, se não erro, sustentar vossa parte a fogo e ferro. E se, agravadas damas, sois servidas, por vós lhe mandareis embaixadores, que, por cartas discretas e polidas, de vosso agravo os façam sabedores. Também por vossa parte encarecidas, com palavras de afagos e de amores, lhe sejam vossas lágrimas que eu creio que ali tereis socorro e forte esteio. Destartas aconselho ao duque esperto, e logo lhe nomeia 12 fortes, e porque cada dama um tenha certo, lhe manda que sobre estes lancem sortes, que elas só 12 são e descoberto, qual a qual tem caído das consortes. Cada uma escreve ao seu por vários modos, e todas a seu rei, e o duque a todos. Já chega a Portugal o mensageiro, toda a corte alvoroça a novidade. Quisera o rei sublime ser primeiro, mas não lhe sofre a régia majestade. Qualquer dos cortesãos aventureiro deseja ser com férvida vontade, e só fica por bem-aventurado quem já vem pelo duque nomeado. Lá na leal cidade, onde teve origem, como é fama, o nome eterno de Portugal, armar madeiro leve manda o que tem o leme do governo. Apercebem-se os 12 em tempo breve, de armas e roupas de uso mais moderno, de elmos, cimeiras, letras e primores, cavalos e concertos de 1000 cores. Já do seu rei tomado tem a licença, para partir do Douro celebrado, aqueles que, escolhidos por sentença, foram do duque inglês experimentado. Não há na companhia diferença de cavaleiro destro ou esforçado, mas um só, que magriço se dizia, desta arte fala a forte companhia. Fortíssimos consócios, eu desejo, há muito já de andar terras estranhas, por ver mais águas que as do Douro ou Tejo, várias gentes e leis e várias manhas. Agora que aparelho certo vejo, pois que do mundo as coisas são tamanhas, quero, se me deixais, ir só por terra, porque eu serei convosco em Inglaterra. E quando o caso for que o impedido, por quem das coisas é a última linha, não for convosco ao prazo instruído, pouca falta vos faz a falta minha. Todos por mim fareis o que é devido, mas, se a verdade o espírito me adivinha, rios, montes, fortuna ou sua inveja, não farão que eu convosco lá não seja. Assim diz, e abraçados os amigos, e tomada licença, enfim se partem. Passa Leão, Castela, vendo antigos lugares que ganhara o próprio Marte. Navarra com os altíssimos perigos do Pireneu que Espanha e Gália partem. Vistas enfim de França as coisas grandes, no grande empório foi parar de Frandes.
Ali chegado, ou fosse caso ou manha, sem passar se deteve muitos dias. Mas dos 11 a ilustríssima companha cortam do mar do norte as ondas frias. Chegados de Inglaterra à costa estranha, para Londres já fazem todos vias. Do duque são com festa agasalhados, e das damas servidos e amimados. Chega-se o prazo e dia assinalado de entrar em campo já com os 12 ingleses, que pelo rei já tinham segurado. Armam-se de elmos, grevas e de arneses. Já as damas têm por si, fulgente e armado, uma vorte feroz dos portugueses. Vestem-se elas de cores e de sedas, de ouro e de joias mil, ricas e ledas. Mas aquela, a quem for em sorte dado, magriço, que não vinha, com tristeza se veste, por não ter quem nomeado seja seu cavaleiro nesta empresa. Bem que os 11 apregoam que acabado será um negócio assim na corte inglesa, que as damas vencedoras se conheçam, posto que 2 e 3 dos seus faleçam. Já num sublime e público teatro se assenta o rei inglês com toda a corte. Estavam 3 e 3 e 4 e 4, bem como a cada qual couber em sorte. Não são vistos do sol, do tejo ao batro, de força, esforço e de ânimo mais forte, outros 12 sair como os ingleses, no campo contra os 11 portugueses. Mastigam os cavalos escumando, os áureos freios com feroz semblante. Estava o sol nas armas rutilando, como em cristal ou rígido diamante. Mas enxerga-se num e noutro bando, partindo desigual e dissonante, dos 11 contra os 12, quando a gente começa a alvoroçar-se geralmente. Viram todos o rosto onde havia a causa principal do rebuliço. Eis entra um cavaleiro que trazia armas cavalo ao bélico serviço. Ao rei e às damas fala, e logo se ia para os 11, que este era o grão magriço. Abraça os companheiros como amigos, a quem não falta certo nos perigos. A dama, como ouviu que este era aquele que vinha a defender seu nome e fama, se alegra e veste ali do animal de rele, que a gente bruta mais que virtude ama. Já dão sinal e o som da tuba impele os belicosos ânimos que inflama. Picam de esporas, largam rédeas logo, abaixam lanças, fera terra fogo. Dos cavalos o estrépito parece, que faz que o chão de baixo todo treme. O coração no peito que estremece, de quem os olha se alvoroça e teme. Qual do cavalo voa, que não desce? Qual, com o cavalo em terra dando, geme? Qual vermelhas as armas faz de brancas? Qual com os penachos do elmo solta as ancas? Algum dali tomou perpétuo sono, e fez da vida ao fim breve intervalo. Correndo algum cavalo vai sem dono, e noutra parte o dono sem cavalo. Cai a soberba inglesa de seu trono, que 2 ou 3 já foram vão do vale. Os que da espada vêm fazer batalha, mais acham já que arnês, escudo e malha. Gastar palavras em contar extremos, de golpes feros, cruas e estocadas, é desses gastadores que sabemos, maus do tempo, com fábulas sonhadas. Basta por fim do caso que entendemos, que com finezas altas e afamadas, com as nossas fica a palma da vitória, e as damas vencedoras e com glória. Recolhe o duque os 12 vencedores nos seus passos com festas e alegria. Cozinheiros ocupem caçadores das damas a formosa companhia, que querem dar aos seus libertadores banquetes 1000 cada hora e cada dia, enquanto se detêm em Inglaterra até tornar a doce e cara terra. Mas dizem que, contudo, o grão magriço, desejoso de ver as coisas grandes, lá se deixou ficar e um serviço notável à condessa fez de Frandes. E como quem não era já noviço, em todo o trance onde tu, mar, te mandes, um francês mata em campo que o destino lá teve de Torcato e de Corvino. Outro também dos 12 em Alemanha se lança e teve um feiro desafio, com um germano enganoso que com manha não duvida o quis pôr no extremo fio. Contando assim veloso, já acompanha, lhe pede que não faça tal desvio, do caso de magriço e vencimento, não deixo de Alemanha em esquecimento. Mas, neste passo assim pronto estando, eis o mestre que olhando os ares anda. O apito toca, acordam despertando os marinheiros de uma e de outra banda. E porque o vento vinha refrescando, os traquetes das gávias tomar manda. Alerta, disse, estai que o vento cresce, daquela nuvem negra que aparece. Não eram os traquetes bem tomados,
quando dá a grande e súbita procela. Amaina, disse o mestre a grandes brados. Amaina, disse, amaina a grande vela. Não esperam os ventos indinados que amainassem, mas juntos dando nela, em pedaços a fazem com ruído que o mundo pareceu ser destruído. O céu fere com gritos nisto a gente, com súbito temor e desacordo, que, no romper da vela a nau pendente, toma gran suma d'água pelo bordo. Alija, disse o mestre rijamente, alija tudo ao mar, não falta acordo. Vão outros dar a bomba, não cessando, a bomba que nos imos alagando. Correm logo os soldados animosos a dar a bomba, e logo que chegaram, os balanços que os mares temerosos deram à nau num bordo os derribaram. 3 marinheiros duros e forçosos, a menear o leme não bastaram. Talhas lhe punham de uma e de outra parte, sem aproveitar dos homens força e arte. Os ventos eram tais que não puderam mostrar mais força do ímpeto cruel, se para derribar então vieram a fortíssima torre de Babel. A pequena grandura de um batel mostra a possante nau, que move espanto, vendo que se sustém nas ondas tanto. A nau grande em que vai Paulo da Gama, quebrado leva o mastro pelo meio, quase toda alagada a gente chama aquele que a salvar o mundo veio. Não menos gritos vão ao ar derrama a nau de coelho, com receio, conquanto teve o mestre tanto tento, que primeiro amainou que desse o vento. Agora sobre as nuvens os subiam as ondas de Netuno furibundo. Agora a ver parece que desciam as íntimas entranhas do profundo. Noto austro bóreas aquilo queriam arruinar a máquina do mundo. A noite negra e feia se alumia com os raios em que o polo todo ardia. As alciônias aves triste canto junto da costa brava levantaram, lembrando-se do seu passado pranto que as furiosas águas lhe causaram. Os delfins namorados, entretanto, lá nas covas marítimas entraram, fugindo à tempestade e ventos duros, que nem no fundo os deixa estar seguros. Nunca tão vivos raios fabricou contra a fera soberba dos gigantes, o grão ferreiro sórdido que obrou do enteado as armas radiantes. Nem tanto o gran tunante arremessou relâmpagos ao mundo fulminantes. No grande dilúvio de onde sós vieram os dois que em gente as pedras converteram. Quantos montes então que derribaram as ondas que batiam denudadas, quantas árvores velhas arrancaram do vento bravo as fúrias indinadas. As forçosas raízes não cuidaram, que nunca para o céu fossem viradas, nem as fundas areias que pudessem tantos mares que em cima revolvessem. Vendo Vasco da Gama que tão perto do fim de seu desejo se perdia, vendo ora o mar até o inferno aberto, ora com nova fúria ao céu subia, confuso de temor, de vida incerto, onde nenhum remédio lhe valia, chama aquele remédio santo e forte, que o impossível pode desta sorte. Divina guarda, angélica, celeste, que os céus, o mar e a terra senhoreias, tu que a todo Israel refúgio deste, por metade das águas eritreias, tu que livraste Paulo e o defendeste das sirtes arenosas e ondas feias, e guardaste com os filhos o segundo povoador do alagado e vácuo mundo. Se tenho novos modos perigosos, de outra Sila e Caríbdes já passados, outras sortes e baixos arenosos, outros acrocerónios infamados. No fim de tantos casos trabalhosos, porque somos de ti desamparados, se este nosso trabalho não te ofende, mas antes teu serviço só pretende. Ó ditosos aqueles que puderam, entre as agudas lanças africanas, morrer enquanto fortes sostiveram a santa fé nas terras mauritanas. De quem feitos ilustres se souberam, de quem ficam memórias soberanas, de quem se ganha a vida com perdê-la, doce fazendo a morte as honras dela. Assim dizendo, os ventos que lutavam, como touros indómitos bramando, mais e mais a tormenta acrescentavam, pela miúda enxárcia assoviando. Relâmpagos medonhos não cessavam, feros trovões que vêm representando cair o céu dos eixos sobre a terra, consigo os elementos terem guerra. Mas já a amorosa estrela cintilava, diante do sol claro no horizonte, mensageira do dia, e visitava a terra e o largo mar com lei da fronte. A deusa que nos céus a governava, de quem foge o encífero Orionte, tanto que o mar e a cara armada vira, tocada junto foi de medo e de ira.
Estas obras de Baco são, por certo, disse, mas não será que avante leve tão danada atenção que, descoberto, me será sempre o mal a que se atreve. Isto dizendo, desce ao mar aberto, no caminho gastando espaço breve, enquanto manda às ninfas amorosas grinaldas nas cabeças pôr de rosas. Grinaldas manda pôr de várias cores, sobre cabelo louro já porfia. Quem não dirá que nascem roxas flores sobre ouro natural que amor enfia? Abrandar determina por amores dos ventos a nojosa companhia, mostrando-lhe as amadas ninfas belas, que mais formosas vinham que as estrelas. Assim foi, porque tanto que chegaram à vista delas, logo lhe falecem as forças com que dantes pelejaram, e já como rendidos lhe obedecem. Os pés e mãos parece que lhe ataram, os cabelos que os raios escurecem. A Bóreas, que do peito mais queria, assim disse a belíssima Oritia: não creias, fero Bóreas, que te creio, que me tiveste nunca amor constante, que brandura é de amor mais certo arreio, e não convém furor a firmamente. Se já não pões a tanta insânia freio, não esperes de mim daqui em diante, que possa mais amar-te, mas temer-te, que amor contigo em medo se converte. Assim mesmo a formosa Galateia dizia ao fero Noto, que bem sabe, que dia já que em vê-la se recreia, e bem crê que com ele tudo acaba. Não sabe o bravo tanto bem se o creia, que o coração no peito lhe não cabe. De contente de ver que a dama o manda, pouco cuida que faz, se logo abranda. Desta maneira as outras amansavam, subitamente os outros amadores, e logo à linda Vênus se entregavam, amansadas as iras e os furores. Ela lhe prometeu, vendo que amavam, sempre eterno favor em seus amores, nas belas mãos tomando-lhe homenagem, de lhe serem leais esta viagem. Já a manhã clara dava nos outeiros, por onde o Ganges murmurando soa, quando da Celsa Gávea os marinheiros enxergaram terra alta pela proa. Já fora de tormenta e dos primeiros mares o temor vão do peito voa. Disse alegre o piloto melindano: terra é de Calecu, se não me engano. Esta é por certo a terra que buscais, da verdadeira Índia que aparece. E se do mundo mais não desejais, vosso trabalho longo aqui fenece. Sofrer aqui não pode o gama mais, de ledo em ver que a terra se conhece. Os giolhos no chão, as mãos ao céu, a mercê grande a Deus agradeceu. As graças a Deus dava e razão tinha, que não somente a terra lhe mostrava, que com tanto temor buscando vinha, por quem tanto trabalho experimentava. Mas via-se livrado tão azinha da morte que no mar lhe aparelhava o vento duro, fervido e medonho, como quem despertou de horrendo sonho. Por meio destes hórridos perigos, destes trabalhos graves e temores, alcançam os que são de fama amigos, as honras imortais e graus maiores, não encostados sempre nos antigos troncos nobres de seus antecessores, não nos leitos dourados entre os finos animais da Moscóvia zabelinos, não com os manjares novos e esquisitos, não com os passeios moles e ociosos, não com os vários deleites e infinitos, que afeminam os peitos generosos, não com os nunca vencidos apetitos, que a fortuna tem sempre tão mimosos, que não sofre nenhum que o passo mude para alguma obra heroica de virtude. Mas com buscar com o seu forçoso braço as honras que ele chame próprias suas, vigiando e vestindo o forjado aço, sofrendo tempestades e ondas cruas, vencendo os torpes frios no regaço do sul e regiões de abrigo nuas, engolindo o corrupto mantimento, temperado com um árduo sofrimento, e com força ao rosto que se enfia, aparecer seguro, ledo inteiro, para o pelouro ardente que assovia e leva a perna ou o braço ao companheiro. Desta arte o peito um calo honroso cria, desprezador das honras e dinheiro, das honras e dinheiro que a ventura forjou e não virtude justa e dura. Desta arte se esclarece o entendimento que experiências fazem repousado, e fica vendo como de alto assento o baixo trato humano embaraçado. Este, onde tiver força ao regimento, direito e não de afeitos ocupado, subirá, como deve, a ilustre mando,
contra a vontade sua e não rogando.